Nós estamos iniciando esta semana, a primeira semana do mês de maio. É um mês muito denso de sentido para o nosso exercício de escuta da palavra de Deus. Primeiro nós temos esta grande catequese que inicia-se com a presença e o ensinamento dos pais da igreja, dos padres da igreja. E aí a gente vai fazer todo este mês pensando neste ensinamento. É também uma quarentena que a igreja vive e celebra, porque, como já vos disse, da ressurreição, do domingo da ressurreição, até exatamente 40 dias, contando 40 dias, nós vamos encontrar com a festa da ascensão do Senhor. O Senhor sobe aos céus. E aí nós temos essa catequese. E temos a presença de Maria, que vai conosco, está presente, caminhando para ir nos ensinando este caminho de fé para poder acolher Cristo ressuscitado, presente na nossa vida, presente no nosso coração. Se o tempo de Quaresma foi um tempo de preparação para a Páscoa, este tempo que segue depois da Páscoa vai ser também um grande tempo de expectativa. Primeiro, expectativa pela vinda do Espírito Santo, a festa de Pentecostes. E depois temos as festas conclusivas do nosso ano litúrgico, que seria a festa da Santíssima Trindade e depois a festa de Corpus Christi, encerrando assim um ciclo de festividades para poder iniciar um novo caminho, um caminho a partir da renovação da nossa fé. A palavra que preside é sempre Cristo ressuscitou. Aleluia, aleluia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Que Deus abençoe nossos lares, que Deus nos dê uma boa semana, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita. Amém.